So this is your case, Mr. Pulley. Walk. Well, Henry, well... Is it Mrs.? Hey, it happened. What? The thing, the curse. It was the jolting of the train. Hey, what's going on? Jorge, deixei aquele filho da puta. Eu não consegui aguentar mais aquele filho da puta. Senta-te. Também tirei o rei do dinheiro. Tirei-lhe o rei do dinheiro e fugi enquanto ele trabalhava. Tu não sabes o que eu sofri com esse filho da puta? Passa-me-se cá. Seu filho da puta, tive saudades tuas. Eu tive saudades dessas tuas belas pernas, Connie. Tive realmente saudades dessas belas pernas. Ainda gostas delas? Ficante só de olhar. Não sou capaz de me entender com meninos da faculdade. São muito moles, são uns copinhos de leite. E têm a casa sempre limpa. Jorge era como ter uma empregada doméstica. Ele fazia tudo. A casa estava num brinco. Tu podias comer um bife no chão da casa de banho. Ele era antisséptico, era o que ele era. Bebe lá, te faz bem, Connie. E não sabia fazer amor. Queres tu dizer que não endireitava o pau? Endireitava? Ele andava sempre de pau feito. Mas não sabia fazer uma mulher feliz. Tu sabes. Não sabia o que fazer. Todo esse dinheiro, toda essa instrução. Ele era um inútil. Muito gostava eu de ter andado na faculdade. Tu não precisas de nenhuma faculdade. Tu tens tudo o que precisas, Jorge.
Só um falhado. Mais nada. Só trabalhos da merda. Eu disse que tens tudo o que precisas, Jorge. Tu sabes fazer uma mulher feliz. Yeah. E sabes que mais? A mãe dele ia lá à casa. A mãe dele. Duas a três vezes por semana. E sentava-se ali, a olhar para mim, a fingir que gostava de mim, mas tratava-me sempre como uma puta. Como se eu fosse uma grande puta má, roubado o filho. O seu precioso Wallace. Cristo, que confusão. Perhaps Wordsworth had better put it in the refrigerator with the milk. It don't deteriorate. Well, let him put it in there just the same. We don't want to be reminded all the time of my poor... Ele dizia que me amava e eu dizia... Olha para a minha ratinha, Walter. E eu não olhava para a minha ratinha. This is Wordsworth. Dizia... Eu não quero olhar para essa coisa. Essa coisa... Era assim que ela chamava. Tu não tens medo da minha ratinha, pois não, Jorge? Ainda nunca mordeu. Mas tu mordia-la e davas dentadinhas, não davas, Jorge? Acho que sim. E tu mamavas nela e chupava-la? Acho que sim. Tu sabes perfeitamente, Jorge, o que tu fizeste. Quanto dinheiro é que apanhaste? $600. Eu não gosto das pessoas que roubam outras pessoas, Connie. É por isso é que és um lavador de pratos do caralho. És honesto. Mas és tão burro, Jorge. Ele bem pode dispensar o dinheiro. E eu ganhei-o. Dele e da sua mãezinha. E o seu amorzinho, do seu amor de mãe, das suas bacezinhas limpas, e retretes, e sacos de lixo, e sprays para o hálito, e lições de aftershave, e as suas tesãozinhas, e as suas preciosas fodinhas. Tudo para ele, percebes? Tudo para ele. Oh, yes, I was going to show you the bedroom. Would you mix some drinks? Tu sabes o que uma mulher quer, Jorge. Obrigado pelo whisky, Connie. Dá-me outro cigarro. Senti falta das tuas pernas, Connie. Senti realmente falta dessas pernas. Gosto da maneira como tu usas esses saltos altos. Deixas-me louco. Estas minhas modernas não sabem o que perdem. Os saltos dão forma à barriga da perna, à coxa, ao cu. Dão ritmo ao andar. Põe-me mesmo todo. Falas como um poeta, Jorge. Às vezes falas mesmo assim. És um diabo de um lavador de pratos. Sabes o que eu gostava de fazer? O quê? Gostava de chicotear com o meu cinto nas pernas, no cu, nas coxas. Gostava de ver gemer e gritar. Então quando gemesse e gritasse, eu batia com o pôr amor. Eu não quero isso, Jorge. Tu antes nunca falavas assim comigo. Tu sempre me trataste bem. Puxa o teu vestido mais para cima. Quê? Puxa o teu vestido mais para cima. Quero ver mais das tuas pernas. Later I realized Monsieur Dombrose had good reasons for
Gostas das minhas pernas, não gostas, Jorge? Deixa a luz bater nela. Merda! Oh, meu Deus! Gostas das minhas pernas? Adoro as tuas pernas. Por que fizeste isso? Fudiste o Walter. Fudiste o Walter. E então? Então puxa o vestido mais para cima. Não. Faz o que eu te digo. Só até às calcinhas. Só quero ver até às calcinhas. Cristo, Jorge, o que é que se passa contigo? Fodeste o Walter. Jorge, juro, tu estás louco. Eu quero-me ir embora. Deixa-me ir embora daqui, Jorge. Não te mexas, senão eu mato-te. Matas-me? Juro. Eu sou um homem, bebê. Percebes isso? Eu sei que és um homem, Jorge. Aqui. Olha para estes músculos. Bonito, hein, bebê? Olha para este músculo. Sinto. Tu tens um belo corpo, Jorge. Eu sou um homem. Sou lavador de pratos, mas sou um homem. Um homem de verdade. Eu sei, Jorge. Eu não sou o copinho de leite que deixaste. Eu sei. E também sei cantar. Devias de ouvir a minha voz. Because you are all I need.
pretty baby, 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 sugar baby, baby, baby. I say, you come back 7 o'clock. Everything go okay, eh? Happy funeral? Mm-hmm. Oh, Henry, you haven't forgotten your parcel. No, no, I'm a gas driver. Have it here. Quite happy. Desculpa ter-te batido. Desculpa ter-te queimado com o cigarro. Vogliamo spiegarvi ogni cosa.
non sento nulla e non accetto scuse. Preparatevi. Jerry, Melchior, ho una strabiliante novità. Permetta che spieghiamo noi. Grazie, signora. Vede, signorina, il signor Erdwick crede che lei è una donna fatale. Mi ordinò di pedinarla nel caso di qualche suo fallo. Pedinarmi? Ecco, sì. Ed io, per non farmi riconoscere, usai il travestito. Stasera incontro il signor Bedisch e la signorina. E per non farmi riconoscere, mi sono girato il colletto. Così. Ed essi mi hanno preso per un pastore evangelico. Voi siete stato a sposarci? Sì, signore. E che noi non siamo più sposati? Precisamente. Vedo. Signor Benito, cosa fate nella stanza di una signorina?